Alô, pessoal que estão sempre assistindo o Piuí na TV, eu sou o Frank e quero convidar a todos vocês para virem fazer suas compras neste fim de ano aqui na Cidade Carinho. Piuí, claro, estará sempre de portas abertas com várias lojas. São 800 lojas para oferecer a você toda a variedade para você estar fazendo suas compras neste final de ano e presenteando. Vem para cá, venha fazer suas compras aqui em Piuí. Você estará presenteando com qualidade e muita variedade no comércio de Piuí. É a campanha Natal em Piuí, vale a pena. Muito bem, aproveitando essa folga aqui do Show da Onda, agora você que me vê, nós estamos com essa campanha também Natal em Piuí, vale a pena. Estamos engajados nessa luta aí para que você das cidades vizinhas, de toda a região, você que acompanha o programa Piuí na TV, venha conhecer Piuí um pouco mais. E conhecendo um pouco mais, você vai ver que o comércio de Piuí te espera com grandes promoções, com grandes facilidades em pagamento e também, o mais importante, com muita qualidade no que você vai comprar. Então esse Natal está sendo muito bem preparado e preparado com carinho para você de toda a região, para você de Piuí região. Este Natal em Piuí realmente vai valer a pena. Venha conferir com toda a sua família, aproveite e conheça também um pouquinho dos nossos pontos turísticos que Piuí tem para oferecer a você, sua família, seus amigos, e dentro disso você vai aproveitar, claro, estas opções do comércio neste Natal. Portanto, eu também estou nesta campanha Natal em Piuí, vale a pena. Venha você também. Alô, amigos de Piuí, eu sou o Antony Camargo, quero fazer um convite especial para você de Piuí, para você de toda a região, para que você venha comprar agora, aproveitar essa época de Natal, época festiva, época de nós aproveitarmos e darmos presente. Uma coisa melhor do que dar presente. Mas temos que comprar num comércio fortalecido, como o Piuí está agora, um comércio preparado para o Natal de 2010. Por exemplo, essa semana mesmo eu estive fazendo uma carreata com a premiação que vai acontecer para os compradores. O pessoal que compra, preenche os cupons, deposita nas urnas somente do comércio participante da Associação Comercial e Empresarial de Piuí, por exemplo, um carro zero quilômetro e uma moto zero quilômetro. Então, quer dizer, vale a pena você vir comprar no comércio. O comércio está servido de várias lojas, né? Uma rede de loja muito bacana para Piuí. Eu quero convidar você, eu e os meus colegas aqui da 104 FM, para que você venha comprar. Comprar de verdade, aproveitar e economizar. E quem sabe ainda faturar brindes, prêmios aqui na Associação Comercial Empresarial de Piuí. Vale a pena, estamos aguardando você e você de toda a região que vem comprar em Piuí, dá uma passadinha na rádio, toma um botinho de café com a gente, vamos trocar uns dedinhos de prosa e você vai aproveitar e fazer as suas compras com maior conforto, com a maior comodidade. Estou te esperando aqui. Feliz Natal, um 2011 repleto de muitas felicidades, que o Espírito Santo de Deus entre na sua casa, fazendo a sua família cada vez mais feliz. Feliz 2011, feliz Natal, um beijo no coração e que nossas emoções sobrevivam. Valeu, galera, tchau. Oferecimento Estalo Supermercado, Lojas 1 e 2, o Natal que a sua família merece. Tá procurando solução para o seu problema de eletricidade ou segurança eletrônica? Faça contato com Acciona. Acciona Elétrica Eletrônica, sempre ligada para atender você. Apoio Cultural Acciona Elétrica. Uma escola que faz diferença é uma escola que estimula o aluno a explorar, pesquisar, levantar hipóteses e descobrir. Que faz compreender o mundo e interagir de maneira responsável com as pessoas e com o ambiente em que vive. Uma escola que ensine o aluno a ser crítico, a fazer escolhas conscientes e consistentes, a descobrir e valorizar seus talentos. Colégio Anglo. Aqui se ensina, aqui se aprende, aqui se aprova. Apoio Cultural Colégio Anglo. E para você que está a fim de brincar, a grande dica é Pula Mania Brinquedos. Veja aí, a diversão garantida para a sua festa. Aluguel de cama elástica, grande e pequena, adulto ou infantil, pula-pula inflável, piscina de bolinha. Todos esses brinquedos com ou sem monitores para alegrar a sua festa de aniversário, casamento, batizado e eventos em geral. Pula Mania Brinquedos, diversão para Piuí e região. Bravo, bravo.
Parque Cambalhotas, Kiffer Cambalhotas, bravo, bravo. Apoio Cultural Pula Mania. Piuí na TV. Oferecimento Estalo Supermercado, Lojas 1 e 2, o Natal que a sua família merece.